Foi lançada a campanha de combate à malária. A meta do Ministério da Saúde é eliminar a doença do país até 2035. 9% dos casos de malária ocorrem na região amazônica, em localidades mais vulneráveis. Segundo a OMS, a malária tem um impacto na saúde e na vida das pessoas, por deixar sequelas. Um pai de família, uma mãe que está com malária, ela não consegue trabalhar, não consegue trazer o sustento para os seus filhos. O Ministério da Saúde decidiu encarar o desafio de combater a doença até que ela seja extinta. Como primeiro passo, lançou uma campanha de alerta. Por meio de TVs, rádios e internet, moradores do norte do país vão ser informados que a malária mata, mas tem tratamento e pode ser evitada. Os principais sintomas da malária são calafrios, febre alta, dores de cabeça e taquicardia. Ela é transmitida pela fêmea de um mosquito infectado por um protozoário. A prevenção é semelhante à da dengue: não deixar água parada, usar mosquiteiros, repelentes, telas nas janelas e usar mangas compridas. No ano passado, segundo o Ministério da Saúde, foram registrados 129 mil casos de malária no país, uma redução de 8,1% em relação a 2021. O governo federal quer agora reforçar o compromisso de reduzir até 2025 o número de casos para menos de 68 mil. Até 2030, zerar as mortes causadas pela doença e até 2035, eliminar a malária do território brasileiro. Envolve não apenas a política contínua, mas a capacidade de resposta rápida, nos momentos de surto, de elevação de casos, de forma focal, mas também da redução importante da malária vivax, que marca a história do nosso país há séculos. O Ministério da Saúde já distribuiu mais de 171 mil testes para diagnóstico em todo o país, inclusive para distritos indígenas. Outros 300 mil testes serão entregues ao longo do ano. Para que nós possamos, sim, chegar a esse importante marco para o nosso país, que será a eliminação da malária e de outras doenças de determinação social.